Falta bem pouquinho para você chegar. A gente já tá aqui na maior ansiedade. Na verdade, preparando tudo com muito amor e muito carinho para você já há bastante tempo. A gente ama muito que você venha cheio de saúde, que você venha debaixo da boa mão do nosso Senhor, que é isso que importa, e que você venha ser uma menina do Senhor, uma jovem do Senhor, uma mulher do Senhor. Nós te amamos muito, só vem, filha, vem logo. Nós estamos ansiosos para ver logo você aqui fora no nosso colo, de poder ter, pegar, abraçar, beijar bastante. E é isso que nós queremos. Nós já te amamos muito e não vemos a hora de você vir logo pro nosso cantinho aqui com a gente. E é isso. Beijo, te amo. Beijo. Oi, minha princesa, a titia tá aqui esperando você chegar. Estamos todos muito ansiosos para sua chegada. Que Deus abençoe muito, muito a sua vida e que você chegue para trazer mais alegria ainda para nossa família. Te amo. Vem, Isabel, vem que nós estamos te esperando com muito amor. Vovô vai falar a poesia que ele fez para você. Isabel, foi feito há 9 meses, então hoje, como você vai nascer, ela diz assim: as canções vão ter inveja de seu brilho, sua doce luz, nas monções que o sol enseja, como o trilho que a conduz. Nas manhãs a emoldurá-la com seu doce beijo de céu, nas mãos mãe que vão guardá-la em seu peito e seio, Isabel. Na pureza de seu nome, as promessas que o Senhor confia. Na beleza, que é prenome do amor que em Joyce e em Vini ardia. Abelhas que até então faziam tão somente o mel, centelhas hoje são o que haviam. A rede, o deitar de Isabel. Amamos você, Isabel. Vem com tudo. Deus abençoe. Deus abençoe. E aí, Isabel, tudo bem? Estamos esperando você aqui. Vem logo, hein? A gente vai brincar bastante naquele quarto, ficou pronto, tá lindo o quarto. E a gente espera aqui, tá? Te amo. Isabel, você vai sempre ser minha prima de coração. Então, o seu coração é cheio de amor. Beijos, Isabel, te amo. Oi, Isabel, nós ainda não te conhecemos, mas já te amamos. Todo o coração, você é a nossa princesinha mais nova da família. Que Deus te abençoe, te traga com muita saúde e que seu caminho aqui na terra seja repleto de felicidade e bênçãos. Te amamos. Isabel, você venha com saúde, sabedoria, tá? Papai do céu te proteja, tá bom? Titi te ama muito. Beijo. Thank you.
Oi, meu amor. O que é isso? Calma, mãe. A gente conversou tanto, né? Ô, mãe, olha pra cima. Isso. A gente conversou tanto na barriga, né, filho? Eu falo assim, mas... É, porque agora eu com a mamãe. Esse aqui, amor, tá bom? Tá bom. Você não me calma, não. Tem uma clareira lá de baixo? Que tem. Ela tá pegando tudo. Dá mais um beijinho nela agora, que ela vai pro aniversário. A Jô já vai pra você, tá bom? Eita, de língua pra fora. Eita, tá babando. Tá babando? Filho, mas que babante. Parabéns, tá? Obrigada. Deus te abençoe. Amor, deu tudo certo. A Isabel está aí. Você foi sensacional. Parabéns. Eu sei que nervosismo, ansiedade, ela toma conta nessas horas, mas eu te amo. Foi tudo lindo. A Isabel é linda. Ela parece demais com você. Ela é linda, bem saudável. E assim, só tenho te agradecer por essa mulher incrível, por tudo que você tem feito e tem segurado aí essa gestação da melhor forma possível. Parabéns. Você é uma mulher guerreira, linda, e eu te amo demais. Beijos. Olá, família Rangoni. Que noite especial para vocês essa noite. A noite do cumprimento das promessas do Senhor sobre a vida de vocês.
Que bom Vinícius, Joyce, Júlia estar aqui presentes com a chegada da Isabel. A Isabel é uma promessa do Senhor e podemos declarar grandes coisas tem feito o Senhor por esta família e por isso estamos alegres. Você sabe do carinho e da admiração que eu, Gabriel e Tati temos por vocês, viu? Um beijo no coração de vocês. Parabéns, família linda. Seja bem-vinda, Isabel. Nós te agradecemos pelo milagre da vida. Te louvamos, Senhor, pela vida da Isabel, na vida do Vinícius, da Joyce, da Júlia e dessa família, Senhor. Te agradecemos, ó Pai, porque aquele que começou a boa obra é fiel para completar. Amém. Obrigado, Deus, pela chegada dela entre nós, com muita saúde, Senhor. E nós queremos pedir, ó Deus, a sabedoria do Senhor sobre a vida do Vinícius, da Joyce, para cuidar, ó Deus, da Isabel nos teus santos caminhos. Amém. Obrigado, Deus, por esse presente para esta família. Amém. Te agradecemos, ó Deus, porque o Vinícius, a Joyce e a Júlia estão recebendo um presente do Senhor nessa noite, ó Pai. Amém. Consagramos a vida da Isabel ao Senhor, para a glória do Senhor. Em nome de Jesus. Amém. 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 Amém.